Eu vou direto agora, eu vou direto até a delegacia que investiga o caso Caetano, a Luciana. Atenção, a Luciana, que diz estar sendo ameaçada pelo Zezinho, vai falar conosco ao vivo. É isso, Bernardo? É isso mesmo, viu, Bate? Ela agora mudou de ideia. Ela acha que agora pode falar sobre isso, até para tirar uma dúvida antes, né? A informação que a gente tinha é que, olha, pouco antes de você nos chamar, eu perguntei, você está preparada para falar dessas ameaças? O que você me respondeu? Falei que não, né? Mas agora eu vou falar assim, ele ameaçou sim, eu, a minha mãe, a minha irmã. Quando ele não queria que a gente chamasse a reportagem, não queria que a gente envolvesse reportagem, na verdade ele não queria que a reportagem nem fosse no sítio, que era só do pedágio para lá onde diz que o último odor dele sumiu, mas isso foi descartado. Aí ele fala claramente, depois que a reportagem vai pro ar, que loira, e se ele se refere à minha mãe, loira, agora você vai ver, você não quis fuder com a minha vida, agora você vai ter uma... Desculpa, mas ele fala, agora você não quis ferrar com a minha vida, então agora você vai ver o que, que a gente vai fazer com você, entendeu? Ele fala isso no áudio? Fala, com todas as letras. É o áudio que você me mostrou um pouco mais cedo. Isso, isso. São dois áudios. Ele manda um falando, era só pra você ter, você me ferrou, que não sei o que, era só pra você ter mandado a reportagem de lá pra lá. Aí agora você quis ferrar com a minha vida, então você vai ver o que, que a gente vai fazer com você, ele fala. Mas, no áudio que você me mostrou, ele não fala essas palavras assim. Ele fala alguma coisa que você vai ter uma surpresinha, né? Isso, ele fala assim, agora você vai ter uma surpresinha, você vai ver o que eu vou fazer com você. Uhum. Ele fala isso. Mas ele não fala, você consegue mandar pra gente esse áudio novamente? Consigo mandar. E aonde ele fala, você não quis ferrar com a minha vida, agora você vai ver, você vai ter uma surpresinha. Tem um trecho que ele fala, inclusive, você vai ter uma surpresinha, eu vou gravar um vídeo, vou falar toda a verdade, ele fala algo assim, né? Isso, ele chegou até um dia aí falar que a gente tava com áudio falso. Tipo assim, que esses áudios que foi divulgado pra reportagem era falso. Aí foi onde eu falei pra ele, então a gente quer que todos os nossos telefones vá pra delegacia pra ser periciado pra ver se o áudio é falso. Entendeu? Que ele diz que os áudios que o Caetano manda é falso. E não é falso. E você já esteve aqui na delegacia e apresentou esses áudios aos policiais? Todas as provas, tudo. Tá tudo com a polícia. Agora, esse áudio que seria uma ameaça do Zezinho a vocês, a sua família, o que, que os policiais falaram sobre isso? Então, eles pediram pra gente estar abrindo um boletim de ocorrência. É o que a gente vai fazer, entendeu? A gente vai abrir um boletim de ocorrência contra ele. Até bate para explicar uma situação, a gente está aqui um pouco mais afastado da entrada da delegacia, pois elas ficaram sabendo que o Zezinho e também o Frank estavam previstos para serem ouvidos hoje, fizeram questão de acompanhar de perto, saber o que, que eles iam dizer, queriam tirar as dúvidas tanto da polícia e elas também têm muitas dúvidas sobre a versão dos dois. Só que o delegado entrou, viu elas na recepção e até perguntou, olha, se você está se sentindo ameaçada pelo Zezinho e tudo mais, você não pode ficar aqui. Seria até um risco para ela ou talvez trazer mais animosidade ainda. E por isso elas ficaram um pouco mais na rua do lado e é aqui que nós estamos conversando. Você acha que agora nem deve ficar frente a frente com ele ou você gostaria de dizer algo para ele? Então, no momento não. Eu quero saber o que eles têm a falar para a polícia, entendeu? Porque eu acho assim, uma pessoa que não deve, uma pessoa que só veio só explicar o que, que aconteceu no dia, não precisa estar com um advogado, entendeu? E eles entraram com um advogado. Hoje, pela manhã, o Zezinho leva o pedreiro, o Sr. Franklin, nem sei o nome dele direito, leva ele para ele ser... para ele conversar com o advogado, para o advogado instruir o que ele teria que falar na delegacia. Esse é um outro item, viu, Bate? Hoje pela manhã, a mãe da Luciana e o pai também estiveram lá na chácara em Guararema. Eles gravaram com outra equipe nossa, da Lívia Zucro, pela manhã, mas eles chegaram antes da nossa equipe de reportagem. E o que, que a sua mãe viu? Ela viu o Zezinho e o Frank no local. E o que aconteceu? O Zezinho
tirou o Frank do local, é isso? Isso, ele foi lá buscar o Franklin, para o Franklin ir para um advogado para poder ser instruído pelo advogado que tinha que falar na delegacia. E quando a nossa equipe chegou, a repórter Lívia Zúcaro, ela não conseguiu falar com o Franklin, pois ele não estava mais lá. Isso, aí o que, que ele fez? Ele foi, levou o Franklin num advogado e depois que ele conversou com a advogada, aí foi que eles foram dar entrevista. Mas tudo instruído por um advogado. Então, assim, uma pessoa que não teme, que não deve, não iria trazer um advogado, entendeu? Pelo que você fala, né, todos os detalhes, dá a entender que você está achando muito estranho essas atitudes do Zezinho, do irmão do Caetano. Sim, é muito estranho, tudo muito estranho, entendeu? Ele, a todo momento, desde quando descobriu que o irmão dele, né, desapareceu, ele, tipo assim, no, a princípio ele se mostrou interessado em ajudar, mas até então ele não queria que envolvesse polícia, ele não queria que envolvesse reportagem, ele não queria que envolvesse nada, entendeu? Ele, tipo assim, no ponto de vista dele, ele achou que a gente não ia ir atrás, que iria ficar assim mesmo, entendeu? E a gente veio atrás, a gente foi atrás sim. Agora, no áudio que você recebeu, nos dois áudios, ele fala em... Vocês vão ter uma surpresinha. É a que você acha que ele estava se referindo? Que surpresinha você acha que é essa? Alguma maldade com a gente. Alguma maldade, porque ele fala claramente. Ele fala claramente, era alguma maldade. Entendeu? E a sua mãe? Ela ficou... Com medo desses áudios? Bernardo. Sim, é todos nós, Bernardo, né? Tanto que no áudio que ele manda, eu já... Sem embate. É, ela tá me ouvindo? A Camila tá me ouvindo? A Luciana tá me ouvindo? Ainda não. Ainda não. Nós vamos providenciar. Você pode fazer essa retorno para ela mim, aqui, Bernardo? Porque eu tenho aqui nas minhas mãos... Claro. É, se quiser, já pode ir agilizando isso. Eu tenho aqui nas minhas mãos... Guararema lá? Ok, segura essa imagem. Daqui a pouco eu vou pro helicóptero. Veja se é viatura da polícia mesmo. É, eu tenho aqui nas minhas mãos esse áudio e eu quero falar direto com a Luciana, né? Se ela autoriza a divulgação desse áudio, afinal de contas o áudio foi passado para a família. É um áudio muito grave. É um áudio muito grave e não... não tô falando no prisma de que é grave uma vez que o Caetano tá... Não é esse áudio da surpresinha, é um outro áudio, também comprometedor no caso. Não é a questão de não querer repórter, porque aí é uma decisão de cada um, né? É obrigada a polícia a estar no caso. Reportagem de televisão ou não, aí vai de cada um. Eu, Luiz Bate, se porventura tivesse alguém desaparecido, seja amigo, seja alguém da minha família, eu não ia pensar duas vezes, é botar foto da pessoa em tudo quanto é canto. Tá me ouvindo, ô Luciana? Boa tarde, minha amiga. É o Bate aqui. Oi, Bate. Minha solidariedade pelo que você está dizendo. Tô te escutando. Pelo que você está dizendo que está enfrentando. Minha solidariedade também à sua irmã e mãe da filha querida pelo Caetano e também pela mãe de vocês, que é a sogra do Caetano, porque nós estamos presenciando aqui, isso daí é notório. O quanto vocês estão empenhadas em encontrar o Caetano rápido com vida, o quanto vocês estão determinadas a ter uma resposta, principalmente porque tem uma criança no meio de toda essa história. Principalmente porque tem uma criança de 11 anos que já sabe, né, já percebeu que alguma coisa séria aconteceu com o pai dela. Olha, eu estou vendo polícia, só um minutinho, Luciana, polícia agora em Guararema, hein? Viatura da Polícia Civil agora em Guararema, em diligência em Guararema. É isso, Fábio? É Guararema mesmo? Exatamente, Bate. Comandante Casa Grande, Adriano nas imagens, sobrevoando o centro de Guararema. A gente vê aí uma viatura da Polícia Civil passando pela cidade onde Caetano desapareceu há 11 dias, Bate. É, muito possivelmente, 99% de chance já é operação aí para buscar elementos do caso Caetano. Até porque a polícia também está ouvindo todas as partes e para comprovar se o que está sendo dito ou não à Polícia Civil, testemunhas novas estão sendo procuradas e câmeras de segurança novas também estão sendo garimpadas aí na área para tentar comprovar, né, para mostrar que é verdade ou que é mentira o que está sendo contado à polícia. Mas deixa a imagem do lado direito ali, ó, está lá na delegacia principal, ó, de Guararema. Que não é a delegacia que investiga, mas é claro que é um braço importante nesse trabalho policial. Vamos ver se tem gente na viatura? Coloca a Luciana do lado esquerdo para mim, por favor, Edu. Faz essa gentileza pro teu amigo. Onde é que tá? Luciana, eu lamento muito
que você está sendo vítima, né, pelo que você está denunciando, de ameaças. Eu tenho aqui nas minhas mãos já esses dois áudios que você se refere. Um pedindo para que a imprensa não acompanhasse, para que o caso não fosse divulgado. E o outro áudio, o tal áudio da surpresinha. Esse da surpresinha, indiscutivelmente, se for o Zezinho, se for a voz do Zezinho, a gente não tem motivo aqui, a gente não se conhece, então eu não posso confiar de você de olhos fechados, né? É, você tem toda a nossa, o nosso carinho, a gente percebe que você está numa boa ação aí tentando participar desse caso e o Brasil todo está reconhecendo esse seu empenho. Mas, como nós não nos conhecemos, nós precisamos que a polícia nos diga se o que vocês estão mostrando nesse áudio é a voz do Zezinho ou não. Mas além dessa surpresinha, que ele vai precisar dizer para a polícia, se realmente for ele, o que ele quis dizer, que surpresinha a família da ex-mulher pode receber diante de um desaparecimento que pode ter, inclusive, culminado na morte do Caetano. A Luciana e a família da Luciana acreditam que, infelizmente, o pior tenha acontecido. Deus permita que eles estejam enganados e que o Caetano daqui a pouco apareça feliz e saltitante dizendo que pregou uma peça em todo mundo. Mas o primeiro áudio do repórter, ele diz algo muito grave, sobre o que se passa nesse sítio. Além do que já foi dito, né, sobre rituais macabros, coisas estranhas, é um dado que vai deixar a história mais delicada. Eu quero saber de você, eu quero que você tenha total, eu estou garantindo aqui que você tem... Pode deixar só a tela cheia, Edu. Obrigado. Quero olhar bem nos olhos da Luciana. Quero que você tenha muita tranquilidade. Nós estamos aqui estendendo a mão para vocês. O nosso objetivo é encontrar o Caetano rápido e com vida. Agora, se alguém entrar no caminho da polícia para atrapalhar, vai ter consequência. E se for comprovado que esse áudio saiu da boca do Zezinho, ele vai precisar esclarecer para a polícia que surpresinha é essa que a família vai receber. Que surpresinha é essa? Mas eu preciso saber de você, né? É uma decisão sua de foro íntimo. Eu posso divulgar esses áudios ou não? Pode, Paty. Pode. Okay. Pode, porque assim, a gente vai abrir um boletim de ocorrência contra ele e a gente vai ver se consegue alguma medida, alguma coisa, porque a gente está com medo, realmente. Ok, então vamos lá. Eu vou para o primeiro áudio, que para mim, eu ainda não ouvi o da surpresinha, mas eu vou botar o primeiro áudio, que tem uma coisa muito grave, que eu acho que carece aqui explicações. Vamos ouvir o primeiro áudio juntos, Luciano. Eu quero que você esteja no vídeo para que você tenha total direito de nos esclarecer, explicar. E eu acho que essa forma de você estar mostrando a cara, denunciando, também dá um pouco de segurança. Porque se essa surpresinha for uma surpresinha ruim que estão preparando para a família, já sabe de onde estaria partindo, de acordo com a denúncia feita pela Luciana. Vamos lá. Camila, eu vou mandar um recado. Camila é a tua irmã, mãe da filha do Caetano, é isso? Isso, bate. Tá, vamos lá. Camila, eu vou mandar um recado pra você. Pra você, entendeu? Convidei sua mãe lá pra ajudar lá, né? Tá entendendo? Pega a visão. Pra ajudar nós lá, entendeu? Sou grato pela presença dela lá hoje. Camila, pelo amor de Jesus Cristo, eu não quero o repórter no sítio. Não tá lá, entendeu? Não quero o repórter lá por causa do quê? O cara lá é da pesada. Eu não quero me entrar no BO, entendeu? Eu não quero entrar em confusão, pelo amor de Deus. A sua mãe, a sua irmã lá quer o repórter lá. Eu não quero o repórter no sítio porque os caras lá é da pesada, entendeu? Não quero o repórter lá, tá bom? Tá bom? Camila. Não, não é você não. Entendeu, Camila? Eu não quero o repórter... Bom... Por que eu estou dizendo que esse áudio, na minha visão, é muito grave, Luciana? Teu ex-cunhado, que está desaparecido, já falou que quem está no sítio, ele foi o primeiro a falar, que ele estava cercado de alguém muito perigoso, certo? O teu cunhado já disse. Sim. Ainda naqueles áudios todos. Faz 11 dias o sumiço. Agora chega o Zezinho
que também vai precisar contar para a polícia, ele está garantindo que o irmão dele não está no sítio. Está onde, então? Se ele sabe, como que ele tem certeza que não está no sítio? Entendeu? E assim, Bate, ele entra em contradição porque ele primeiro informa que o dono do sítio seria da pesada, né, entre aspas, e um outro áudio ele manda que o dono do sítio é um trabalhador, pai de família, que jamais iria fazer algo com alguém, entendeu? Então, ele entra em contradição. E o que ele se quer se... Aqui ele se refere com gente da pesada. Você acha que essa história de rituais macabros que o Caetano dava a entender nos áudios antes de sumir? Olha, eu não entendo, mas assim, usar o termo é dar pesada é algo ruim, né? Coisa boa não é. Coisa boa não é. Posso mostrar agora aqui o áudio tal que seria da surpresinha. É um áudio curto de 5 segundos. Vamos ouvir juntos. Sim. Mas eu vou ter uma surpresinha pra vocês, tá bom? Nossa, vou pôr de novo. Mas eu vou ter uma surpresinha pra vocês, tá bom? Então quer dizer que essa surpresinha seria para toda a família, é isso? Isso, ele usa vocês. E quem como tá, né, de frente aqui é eu, minha mãe e a minha irmã, a gente tem medo até da Camille junto, né? Da minha sobrinha, entendeu? Você, ô Luciana, sinceramente, acha que a tua vida tá correndo risco? Olha, Bate, eu, pelo fato de ele ter ameaçado, sim. Mas eu informei pra ele, assim que ele manda esse áudio falando, né, essas coisas, aí eu rebato ele. Eu falo assim, olha, é o seguinte, se você continuar com as ameaças que você tá, a gente vai fazer um boletim de ocorrência contra você. E aí passa um dia, no outro dia, ele entra em contato comigo e fala, Lu, todo mansinho, Lu, a sua mãe realmente mostrou esses áudios para a polícia? A sua mãe realmente fez o boletim de ocorrência contra a mim? Aí eu falei para ele que até o momento não, mas que se ele continuasse fazendo, a gente ia abrir o boletim de ocorrência contra ele. E depois disso, qual foi a reação dele? Não, aí ele só falou que estava bom, então, e pronto. E aí até então a gente até parou de manter contato com ele, Bate. Ele nunca mais ligou para vocês? Não, ele tenta ter contato com a minha mãe. Ele ontem chamou a minha mãe para ir para Guararema. Ele chamou minha mãe sozinha para ir para Guararema para panfletar. Para panfletar, no caso, a foto do Caetano. Sendo que, tipo assim, a gente já colocou ele na televisão. Então, assim, todo mundo já tá vendo ele. Não tem a necessidade de a minha mãe sair sozinha com ele para ir panfletar, entendeu? Ué, mas se ele não tinha... Aí minha mãe ficou com medo. Minha mãe falou, eu não vou. Ué, mas se ele não tinha intenção de divulgar o caso, agora tem? Você tá entendendo? Ele se dava bem com o Caetano? Olha, de acordo com o que a minha irmã falou, é que assim, eles não era das piores relações. Mas que eles sempre tinham ali uma discussão, tal, eles sempre tinham, entendeu? Tá, eu quero fazer um esclarecimento aqui, aproveitando que você está ao vivo comigo e muito gentil respondendo às nossas perguntas. O fato do pedreiro, né, do outro lado, e o Zezinho aparecerem com o advogado aí, não quer dizer necessariamente que eles estejam... Já me diz muita coisa. Você acha que isso diz muita coisa? Diz muita coisa, Bate, porque assim, uma pessoa que não deve, que só veio aqui relatar o que ocorreu, não precisa de um advogado. Você acha... E outra, ele levou o Franklin hoje de manhã para ir ser instruído por um advogado, para depois vir para a delegacia. Ah, então você confirma esse encontro dele mais cedo, ele teria levado o pedreiro aí, sim, chamado de outro lado pelo Caetano, para alinhar o depoimento, é isso? Para conversar com um advogado. Isso. E isso pode explicar também o fato dele não ter comparecido logo de início à polícia. Aham. Olha, a história está tomando um rumo aí que eu não gostaria. É um rumo bem grave, bem grave. Pelo que eu estou entendendo, vocês imaginam que o pior tenha acontecido com o Caetano. Sim. É o que a gente sente.
A filha dele tá como? A filha dele está muito abalada, Bate. Muito abalada. Ela não está comendo, ela não está dormindo, ela está tendo pesadelos de noite. E assim, está triste de ver, sabe? E assim, a gente também está se mantendo forte, sabe? Para poder dar um apoio assim para ela, sabe? Mas está muito difícil, Bate. Muito difícil, porque já se passaram quase 12 dias e a gente não tem nenhuma pista dele, nada, entendeu? E dói vocês ouvirem a filha dele perguntar pelo pai e vocês não terem o que responder, e sabendo que com 12 dias de desaparecimento, vocês tenham que se preparar para dar notícia pior. Essa é uma das hipóteses, tomara que não seja necessário, mas vocês têm ciência disso. Sim, Bate. Ela é uma boa menina, ela é uma menina carinhosa com o pai. Muito carinhosa, muito. Ontem ela estava conversando com a gente, lembrando da última bronca que ele deu nela. E ela chorava muito, sabe? Chorava muito. É muito triste mesmo. Eu lamento que vocês precisem enfrentar essa situação. E o que eu queria ver, na verdade, né, o mais lógico seria ver você aliada ao Zezinho, comprando essa briga junto com vocês. Porque eu tenho a impressão... Foi o que a gente queria desde o começo. Eu posso estar enganado, o Luciano, mas eu acho que desde que o Cidade Alerta começa a investigar, né, ajudar a polícia a divulgar esses casos de desaparecimento, é a primeira vez, salvo algum engano, que a ex-mulher... que a ex-cunhada e ex-sogra aparecem logo no início da história, não como suspeitas de alguma coisa, mas como, na verdade, as defensoras para que o caso seja investigado com muito rigor. O carinho que você, como ex-cunhada, o carinho que a ex-sogra dele está demonstrando e a ex-mulher só demonstram o quanto vocês são generosas de estarem dedicando já esses dias todos para buscar o Caetano. E mostram também que o Caetano, sem dúvida nenhuma, é uma pessoa muito de bem. Sim, Bate. E assim, a gente teve uma informação que ele fala que levou o Caetano para ir trabalhar porque ele ia negociar a pensão dele, da Camille, com a minha irmã. Bate, ele nunca se preocupou. Ele nunca se preocupou em nada, entendeu? E outra, quem fala sobre a pensão é o próprio Caetano. Tem um áudio, uma conversa que a gente escutou que ele manda para a mãe dele e fala assim: mãe, eu não queria ir para Guararema, eu tô com um pressentimento ruim. E aí ela fala: então não vai, meu filho. Aí ele fala assim: mãe, eu tenho que ir porque eu preciso ajudar na pensão da Camilinha, entendeu? Aí ela meio que ficou, tipo, sem saber o que falar para ele, sabe? Aí então ele foi e decidiu ir, entendeu?